Olá, os amigos que acessam o canal, aqui é o Adi, a gente está aqui no informativo. Vamos ao informativo do Inter, um seguro novo do Inter, seguro de vida. Só que o seguro do Inter é bem baratinho, é a partir de R$ 6,51. Vamos lá. Se eu, do futuro, já soubesse o seguro de vida a partir de R$ 6,51 ao mês, é no Inter. Aí, olá, Wadi. Você já sabe que viver bem, presente e bom, mas garantir tranquilidade no do futuro é melhor ainda. Por isso, conte com o seguro de vida do Inter para você e seus dependentes. Ah, e sabe aquele pensamento comum de que seguro de vida é burocrático e caro? Aqui no Inter a gente descomplica em poucos cliques e a partir de R$ 6,51, vamos dizer R$ 7, né? Que devia ter botado logo o valor de 7. Você já preparou o futuro de quem ama, mas que usufruiu do seguro de vida. Quem você ama, é claro. Você pode adicionar os seguintes dependentes: pais, filhos, cônjuge, que são o seu relacionamento, né? A pessoa que você vive. Ou amigado, ou casual, etc. E então, bora viver o hoje com mais tranquilidade. Quem ativar o seguro de vida também garante sorteios mensais de R$ 5.000 todo mês, tá? Fica sorteando para usar como quiser. Olha que massa! Eu não sei se a pessoa ganha, né? Mas é massa que a massa é. Então é isso aí, gente. O seguro é novo, é interessante, é baratinho, né? É possível fazer, dá. Eu tenho parceria com o PagSeguro. Quem quiser alguma máquina de PagSeguro, deixa o link aí no canal. Moderninha Smart 2 com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Moderninha X também. Eu deixo o link do Mercado Pago Point Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todo mundo que acessa o canal. Obrigado a todo mundo que se inscreve no canal. Vamos em frente, coisas vão acontecendo. E veja os comerciais para ajudar o canal. Ah, eu deixo o link do Mercado Pago Point Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. E também, eu peço a vocês que embaixo do vídeo tem a palavra inscrever-se no canal. Você se inscreve para ajudar o canal. Eu peço a vocês que vejam os comerciais, que quando você vê o comercial, você ajuda o canal. E peço também a você que compartilhe e comente. Um grande abraço, tchau, tchau a todos.